Este vídeo é patrocinado por CentralKeys.com. Jogos de PC em promoção o ano todo, formas de pagamento diversas e entrega em até 2 horas é na Central Keys. Utilize o link da Central e adquira o seu Overwatch Origins com até 30% de desconto. Olá a todos da Central Overwatch Brasil! Aqui quem fala é o Art, e no vídeo de hoje temos algo um tanto quanto interessante. Supostos vazamentos da próxima DLC! Ou será que não? Fiquem com o vídeo. E quem descobriu toda essa informação, quem foi o dataminer que fuçou lá e encontrou as coisas, foi o Akanubis. Eu não sei ler direito o nome dele, enfim. Isso não importa tanto, mas se você vê esse vídeo, que eu acho meio difícil, muito obrigado por ter vazado isso, porque supostamente pode ser realmente uma DLC. Mas vamos direto então, chega de enrolação. O que foi vazado? Supostamente vazaram alguns clips de linhas de voz do Genji e da Mercy. Sim, supostamente são falas e interações que o Genji tem com a Mercy, assim como o Genji tem uma outra também, juntamente com o Hanzo. E na primeira fala do Genji com a Mercy, podemos perceber que a Mercy meio que vai até o Genji e lhe entrega chocolates suíços, os melhores, segundo ela. Genji, feliz, responde: "Muito obrigado, Angela. Mas você poderia talvez dividi-los comigo?" "I got you some chocolates, Genji. Swiss. They're the best." "Thank you, Angela. Perhaps you could share them with me?" Seguindo então com a próxima fala, novamente Genji e Mercy. Genji chega na Mercy e meio que oferece a ela um chocolatezinho. Ele comenta que infelizmente não é suíço. E Mercy, dando um suspiro, responde: "Bom, eu acho que eu sei o que nós temos que fazer agora." "Angela, I have some chocolates for you. Not Swiss." "I suppose it will have to do. Thank you, Genji." Encerrando então as voice lines do Mercy, do Data Mercy com o Genji, temos duas voice lines do Hanzo e o Genji. Na primeira voice line, podemos ver o Genji perguntando se o Hanzo quer alguns chocolates ou se ele tem alguns chocolates, eu não entendi muito bem. E o Hanzo responde de um jeito que eu infelizmente não consegui entender direito, pelo menos no momento que eu ouvi aqui algumas vezes, tentei decifrar aqui, ouvi algumas vezes, mas o jeito que o Hanzo falou foi meio estranho, não consegui entender direito. Você que talvez seja muito bom em inglês, se quiser dizer exatamente o que o Hanzo falou aí nos comentários, eu ficaria muito grato, e quem sabe eu possa fazer uma atualização no vídeo, dando uma melhorada, né, botando direto o que ele falou, falando direito o que ele falou, no caso. "Any chocolates today, brother? Those were your amusements, not mine." Seguindo então para a última voice line, temos a última interação entre Hanzo e Genji. Genji começa perguntando o que o pai deles acharia do que eles se tornaram, do que eles são hoje em dia. Hanzo responde: "É muito difícil saber com qual de nós ele estaria mais decepcionado." "What would our father think of what we've become, brother? It's hard to say who he'd be more disappointed by." Bem, essas foram as datamines, essas foram as voice lines descobertas nos arquivos do jogo do PTR. Eu não sei ao certo se ainda estão lá, se a Blizzard removeu talvez, porque de fato isso virou um assunto bem comentado, fui para vários sites de notícias, muitas pessoas talvez já estejam sabendo dessa notícia. Eu só torço para que sim, pois, para aqueles que não sabem, eu torço bastante para que esse tipo aconteça. Genji e Mercy realmente foi um casal muito fofinho. E especulações minhas, por exemplo, seriam de que, por exemplo, na próxima DLC, quem sabe, se acontecer mesmo essa DLC de Valentine's, ter lá o Genji de terno, a Mercy de vestido de casamento. Ah, isso é muito bom, cara. E sem falar também no Hanzo de Cupido, né? Mas enfim, isso são apenas especulações minhas, essas skins que eu tô comentando aqui com você. E também essas voice lines foram encontradas, supostamente encontradas no PTR, nos arquivos do PTR do jogo. E aí, o que você acha? Acha que é verdade? Acha que realmente vai ter uma DLC de Valentine's Day? Você acha que são verdadeiras ou são apenas falsas?
Então, cabe a você dizer aí nos comentários do vídeo pra gente poder ter uma discussãozinha casual. Quem sabe eu vou estar respondendo você aí pra gente poder meio que entrar num consenso, não é mesmo? Então, obrigado a todos que assistiram. Deixa o seu like se você gostou do vídeo e se você quer mais conteúdo assim. Se inscreva na Central para não perder nenhum conteúdo novo. E nos siga nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Adiós, muchachos.